E aí, meus amigos, eu sou o Rodrigo e você é muito bem-vindo aqui ao canal Tena Games, melhor canal de dicas de F1 do Brasil. Eu vou falar aqui para vocês hoje sobre RS. Muitos pediram aí esse F1 porque quando é que usa e como usar o RS, tá? Porque nesse F1 o RS demora mais a carregar, né? Então você tem que saber onde usar e como usar, tá? É uma aqui na pista do Bahrein, é uma pista que tem muitas retas, né? Então é muito fácil acabar o RS, muito difícil dele recarregar. Mas eu vou mostrar para vocês. Eu não uso o RS no miolo de qualquer pista que seja. No miolo não, pessoal. No miolo você vai perder tempo e arrisca você rodar, porque dá uma potência muito grande no motor do carro, né? E esse jogo já está fácil rodar. Eu uso no início da reta. Até chegar ali à quinta ou sexta marcha, eu já desligo ele, tá? Isso numa volta normal. Se for disputando posições, eu me defendendo de um ataque ou para ultrapassar, e aí eu vou usar ele a reta toda, até conseguir ultrapassagem e eu conseguir me defender, tá? Mas eu estou falando assim, numa volta limpa, sem carro na frente, sem carro atrás, eu uso no início da reta até a quinta marcha, sexta marcha no máximo. Tipo no Brasil, sabe a subida ali do retão? Quando acaba a subida, eu já desligo o RS. Eu ligo ele no início, eu fiz a curva ali para a esquerda, começou a subir, eu ligo ele. Chegou na, acabou a subida, eu desligo ele e vou com ele desligado. Fiz o S do Senna, começou a reta oposta, eu vou estar ali de quinta marcha, eu ligo ele até a sétima marcha, eu já desligo, só vou ligar na subida novamente. Claro, isso se eu estiver correndo normal, porque a bateria vai me ajudar a retomar a velocidade mais rápido e eu vou poupar a bateria para quando tiver numa ultrapassagem ou me defender de alguém, eu tenho bateria. Outra coisa, fugiu aqui, o velho é foda, né, pessoal? Mas antes de começar aqui colocar aqui na prática para vocês, se você não é inscrito, se inscreva no canal, tá? Deixa seu like, faça seu comentário e agora a gente tem um Instagram, hein? As novidades do canal, as corridas online dos inscritos, vai ser colocado lá. Por favor, se inscrevam lá, quem tem Instagram. É Antena Games, é o nome do canal. Se você digitar lá, você vai encontrar. Vou deixar aqui na descrição também, tá? Vamos seguir lá para vocês acompanhar as novidades do canal e as corridas também, tá? Aos pouquinhos a gente vai fechando por lá também. É mais fácil até para você usar. Porque eu faço um vídeo que vai ter corrida dos inscritos, você tem que entrar no YouTube e ver o vídeo. Lá não, lá eu vou colocar lá o anúncio, ó. Amanhã corrida dos inscritos, pista do Brasil. Beleza? Venha participar. Fechou. Você vai vir em 10 segundinhos. Então vamos lá. Outra coisa, isso é muito importante, pessoal. Qual que é a ajuda do RS? A maior ajuda dele é na sua retomada de velocidade, tá? Você tá ali de terceira, quarta marcha, começando a reta, você liga ele, ele vai dar um boom no motor e você vai ganhar velocidade muito rápido. Já no final, quando você está ali de oitava marcha, suponha que você está de oitava marcha, da metade da reta para frente, você está ali a 320 por hora, um exemplo. Com o RS ligado, você chega, por exemplo, a 325 e vai chegar no limite. Então você está gastando RS à toa. Se você usar ele para impulsionar seu carro para ganhar velocidade mais rápido, quando você chega ali a 300 por hora, na sexta marcha, sétima marcha, você desliga ele, você não perde tanto e você economiza ele. Se você usa ele até o final da reta, você está jogando RS fora. Vai chegar um limite ali, claro, você vai estar mais rápido um pouquinho, mas a diferença que ele vai fazer é muito pequena. Então tem como você economizar isso. Quer ver? Vamos lá. Estou aqui na reta, antes da reta dos boxes. Estou aproveitando, pessoal. Esse vídeo aqui está sendo depois do vídeo que eu fiz sobre ultrapassagem. Eu estou aproveitando que eu estou na pista aqui. Ó, liguei o RS, sétima marcha. Aqui eu já desligo, ó. Aqui eu já desligo ele. Aqui, se você quiser ligar aqui depois, hora que começar a reta, ó. Ó, liguei ele um pouquinho. Já desligo. Desliguei porque a ultrapassagem aqui não me interessa, tá? Se fosse numa corrida, eu podia ir com ele até o final. Opa, segura aí. Deixa eu ultrapassar esse carro aqui.
Nesse pedaço aqui eu não uso RS, eu estou falando para vocês o que eu faço nessa pista. Aqui, se você quiser ligar um pouquinho também pode, ó. Já distracionou um pouquinho, sexta marcha, já desligo, ó. Só que você, se você usar em todas as retas, você vai gastar muito. Eu tô falando assim, são lugares que dá para usar o RS, entenderam? E da mesma forma nessa reta aqui, ó. Se você quiser usar um pouquinho, vamos supor que tem um piloto aí, você precisa ficar menos de um segundo nele para abrir a asa lá. Ó, usei um pouquinho, ó, sexta marcha, já desliguei. Não quer dizer que você tem que usar todas as vezes em todas as retas, né? Mas são lugares que dá para você usar bem, ó. Liguei. Oitava marcha, se eu tivesse escutando aqui a posição, claro que eu ia deixar até o final. Aqui eu já desligava se eu visse que não dava. Ó, liguei de novo. Já desliguei. Entendeu? E aí você vai dosando, ó. Mesmo se você usar nesse período todo, olha lá, já gasta mais da metade do nosso RS. E essa pista aqui do Bahrein, ela é uma pista difícil de recuperar RS. Valeu, Jeff. Jeff conversa fiada, né, pessoal? Então, vocês entenderam como é que vai usar? Olha aqui, ó. Ó. Liguei. Quinta. Sexta. Já desligo, ó. Daqui pra frente o carro consegue ir bem sem o RS. Mas pra retomar a velocidade, ele é muito importante. Cuidado pra você não ligar ele ainda fazendo curva. O seu carro vai rodar. Coloca ali depois da quarta marcha. O carro tá retinho, ó, aqui, ó, tá retinho, ó, você liga. Se você ligar ele acelerando, saindo de curva, você vai morrer, vai pro umbral, certeza. Ó, terceira marcha, tô virando ainda, não liguei, arretei o carro, liguei, ó. Aí já desligo, olha aqui, eu economizo a metade de uma reta, ó, eu tô na velocidade máxima, ó, o mergulho, ó. Isso aí foi um mergulho, hein, pessoal? Mergulho no Alonso. Pessoal, então é isso. É, eu espero que eu tenha ajudado aí vocês, tá? Essa é uma das formas de usar o RS, tá? Não é a que é a correta, a certa, a melhor. É o jeito que eu uso. E dá para se defender bem nas corridas assim. Você sempre tem um pouquinho de bateria ali para ultrapassar ou para se defender. Aqui eu usei muito para mostrar para vocês as referências de onde dá para usar um pouquinho do RS. Mas, por exemplo, pistas igual a Hungria, é na reta dos boxes ali, e aquela retinha oposta, e no miolo você desliga, entendeu? Não usa o RS nas curvas, fazendo curva, você vai estar queimando RS, está arriscando rodar e não está ganhando tempo. Tá? Usa nas retas, início das retas até a metade da reta, desliga ele, poupa RS. No caso de defesa de posição, defendendo posição, você pode usar mais, claro, para ultrapassar também. Mas assim, se você estiver livre na pista, desse jeito aqui você vai se dar muito bem, tá bom? Vou ficando por aqui, deixa seu comentário, se inscreva no canal, entra lá no nosso Instagram, Antena Games, tá? Só digitar aí, as novidades do canal vão ser colocadas lá para vocês, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo, um abração aí, ô, pilotada! Fui!